lindo que tá hoje. Ontem também fez sol. Tô adorando esse tempo firme assim, gente. Muito bom. Tomara que continue assim, torcendo para que o tempo continue firme. Que tal uma voltinha de montanha-russa? Estamos no Luna Park em Coney Island. A gente veio pra cá hoje de manhã, pegamos um trem e viemos pra cá. É um pouquinho longe da região central de Nova York, mas tranquilo chegar aqui. É uma região bem turística, dá pra vocês perceberem. Tem bastante gente aqui, estamos pertinho do mar. Olha o marzão lá atrás. É muito gostosinho aqui. Venta bastante, eu tô bem agasalhada de novo, que o vento tá gelado. Mas a gente vai se divertir por aqui um pouquinho antes de seguir para o Brooklyn. Fotinha clássica no Love, tem que ter, eu já garanti a minha. Hoje o dia amanheceu, ó, chuvoso, poxa vida, Nova York. Tava um dia tão lindo ontem, né, sábado, e sexta-feira, um dia lindo de sol, céu azulzinho. E hoje essa chuvinha, mas não tem problema, vai dar pra gente passear, andar bastante por aqui. Estou aguardando o meu suquinho sair ali, a minha super vitamina, para garantir uma dose de energia para a caminhada de hoje. A gente está andando muito, muito, muito por aqui. Está super gostoso, mas eu estou acompanhando no meu Apple Watch. Está dando uns 20 km por dia, assim, mais ou menos, sabe? Então, assim, são mais de 20 mil passos diários. E aí, chega de noite, a gente está super cansado, mas é aquele cansaço bom, sabe? Aquele cansaço gostoso de passear, de andar, de turistar por Nova York. E aí a gente dorme e acorda no outro dia renovado e bora caminhar e curtir, né? Tem que curtir essa viagem maravilhosa, esse passeio, porque já estamos com os dias contados por aqui. E se tá chovendo, o que a gente faz? Entra nas lojas, né? Vamos gastar, né? Ai, minha Nossa Senhora do cartão de crédito, tem muita coisa bacana aqui, muita make maravilhosa, dá vontade de levar tudo. O preço das maquiagens da Elf são bem razoáveis, não é nada careiro. Essa paleta de contorno aqui, por exemplo, custa 3 dólares. Aqui, gente, tá um vento gelado. Agora tá 8 graus por aqui. Vamos passar aqui na Starbucks pra tomar um café bem gostosinho pra dar uma esquentada, né? E hoje a gente vai passear pelo centro financeiro de Nova York e também vamos visitar alguns brechós. Caminhando pelo centro velho aqui de Nova York. Esses dois prédios aqui são duas sedes aqui da justiça, né? São dois palácios da justiça. E esse monumento aqui atrás foi construído em homenagem a escravos. Eles encontraram aqui no passado um cemitério de escravos, muitos corpos de escravos. Então eles construíram um monumento aqui bem no local desse cemitério em homenagem a esses escravos mortos no período da escravidão.
esse ventinho. Tentando tirar uma lasquinha do touro do Wall Street, tirando uma foto com a mão no saco do touro, porque dizem que atrai sorte, atrai riqueza, atrai fortuna. Então tá uma movimentação aqui, tá todo mundo tentando tirar uma lasquinha do touro. Eu mostrei no stories que eu tava vendo uma boina vermelha que ficou super estilosa, sabe? Eu postei uma fotinha minha lá, mas eu não levei a boina, e aí eu passei na 121 e aí eu não resisti. Comprei essa boina aqui, comprei pra ajudar a esquentar a gente, pra proteger a orelha mesmo do frio, porque com o vento, né? Então pra segurar o cabelo e tudo mais, e adorei essa boina aqui, ficou super estilosinha, não é verdade? Vermelhinha, ficou linda! A gente não consegue andar abraçadinho, né? Cada um se abraça a si mesmo, mãos no bolso. Since I left, you stood the test of time like a leader. It got too far, I will always linger. You went away to feel the wind getting thinner. The work that I was on the verge looking back. Gôndola da L'Oréal Paris, simplesmente maravilhosa. Agora vamos para as makes da Revlon. Olha só, essa base aqui, a Colorstay, ela é maravilhosa. Eu tenho, eu uso. E ela é bem levezinha, perfeita para o dia a dia. Bases da linha Fit Me, essas daqui já chegaram lá no Brasil e eu adoro elas. Outra opção de base também super leve para usar no dia a dia. Muita gente tem o hábito de chamar as máscaras para cílios de rímel, né? Isso é bem curioso. Mas rímel é a marca. A máscara para cílios é o produto. E a rímel não tem só máscara para cílios, né? Eles têm uma linha, uma variedade de produtos, né? De maquiagens. E vocês pensam que acaba por aí? Claro que não. Aqui tem diversos aparelhos, modeladores de cacho, pranchas, secadores. Eu estou super de olho nessa escova aqui que alisa o cabelo. E aí, gente, ela é boa de verdade? Eu ainda não arrisquei, não comprei ela ainda. Mas eu namoro ela faz um tempinho. Eu morro de vontade de comprar uma dessa. Olha que opção bacana, que pode ser até uma dica de presente. Por 10 dólares, uma caixa que tem vários produtos de maquiagem. Tem paleta de sombras, tem delineador, máscara para cílios, batom e opções de blush. É muito curioso que nas farmácias americanas tem de tudo um pouco, até produtos assim eletrônicos, como os fones de ouvido, tem pilha, tem carregador, bateria extra para celular, tem película para a tela do celular, tem de tudo um pouco aqui, comidas, nossa, infinitas coisas tem nessas farmácias americanas, é muito bacana. Precisa de produto de limpeza para sua casa? Tem. Precisa de ração para o seu cachorrinho, para o seu gatinho? Tem também. Itens de papelaria para escritório.
Ai, é tudo de bom essas farmácias, né? Por mim, eu passaria o resto da semana mostrando tudo que tem aqui pra vocês. É maravilhoso. Eu recebi um pedido de algumas pessoas seguidoras lá no Instagram, lá via o direct no Stories, pra mostrar algumas novidades que tem aqui na farmácia. Quem me acompanhou lá no Stories viu algumas coisas, mas eu estou mostrando algumas coisas aqui no canal também. A gente vai dividindo, né? Tem que se dividir, tem que mostrar no Stories, que é mais assim, em tempo real, e tem que gravar pro canal, e eu faço tudo com muito carinho. E eu espero que vocês tenham gostado desse mini tour que eu fiz aqui na farmácia. I felt like I was just about to find you. In dreams we always gotta make that exception. Love would never make it, we will always be gone. We had all the reasons to split, and we made it final, went into forever. The decay was double the fall, went from nothing to less, went into forever. Filme Outono em Nova York. Estamos pertinho aqui do Central Park, aqui ao lado. Aqui é a região do Central Park West. É uma região bem residencial aqui. Não tá lá no tumulto, na região mais turística, mais comercial. Aqui as árvores já estão mais sequinhas, já estão ficando amareladas. Ainda não tá 100%, olha. Vocês estão vendo que as árvores ainda, as folhas estão verdinhas. Ainda a gente não tá naquela fase do outono que as árvores ficam todas amarelinhas. Mas já tá bem frio por aqui, tá aquele clima bem de inverno em São Paulo, sabe? As temperaturas do inverno de São Paulo. Que graças a Deus, nosso Brasil é um país realmente tropical. E o nosso inverno lá não é tão rígido como aqui. Super recomendo uma viagem a Nova York para quem ainda não veio. Vale muito a pena. A gente se sente assim muito nos filmes, sabe? Lembra muito dos filmes americanos que a gente assiste no Netflix, não é verdade? Nova York é uma cidade maravilhosa. Eu fiquei muito empolgada com essa viagem. A cada esquina era uma surpresa. Tudo acontece muito rápido. Eu amo São Paulo, mas Nova York ganhou meu coração. Fiquei muito encantada com a Big Apple. Foram 9 dias de viagem, fazendo todos os passeios a pé e de metrô. Por aqui demos mais de 26 mil passos, andamos 149 quilômetros e detonamos mais de 5 mil calorias. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais essa viagem incrível aqui no canal. Confira também muitas dicas e um post que eu fiz lá no blog. E não se esqueça de me dar um joinha aqui nesse vídeo e também de se inscrever no canal. Um beijo e até a próxima!